Oi amigos, tudo bom? Bom, se você está aqui pela primeira vez, não esquece, deixa o seu like, se inscreve no canal, vem fazer parte da família Imparcialmente Cientista. E bom, eu tô feliz porque eu tô de férias, tá? É por conta disso, esse jogo não foi tão bom assim, mas a Isabela está de férias, então eu vou ver se essa semaninha aí, vou ter essa semana agora de férias do meu trabalho, se eu fico mais aqui com vocês ou se eu fico totalmente off, não sei. Mas cá estou pra falar com vocês desse jogo, já que o Santos vai me deixar meio de férias essa semana também, né? Porque por incompetência eu não tenho nada pra comentar do Santos essa semana, já que a gente não passou ainda as outras competições. Mas bom, voltando ao que a gente veio fazer aqui neste momento, antes de começar o vídeo, vocês sabem que eu sou embaixadora da Centauro, então se vocês quiserem fazer compras online com 10% de desconto, usem meu cupom IMPSANTISTA, IMPSANTISTA, 10% de desconto em todas as compras vendidas e entregues pela Centauro. Se você não entendeu o cupom, tá aqui na descrição também. Cara, falando desse jogo, eu acho que assim, foi um jogo bem interessante, acho que não foi um jogo morto como o jogo do Avaí, não foi um jogo ruim de ser assistido, tá? Eu acho que assim, quem de fato parou o seu domingo... Tenho pernigas. Ah! Pernigas, não peguei. Tá por aqui. Quem parou o seu domingo pra assistir essa partida e não é torcedor de nenhum dos times, eu acho que viu uma evolução do primeiro pro segundo tempo. São dois times que têm problemas altíssimos, problemas técnicos. Eu acho que é um Fortaleza que tá onde tá, porque começa a se desesperar e não é um time ruim. Eu vejo um Fortaleza extremamente parecido com o Botafogo e parecido com o Santos também. São times que não são, você olha pro time e fala, meu, não é tão ruim assim. Tem algumas criações de jogada. Eu acho que a gente vê hoje um João Paulo que sofreu um pouquinho menos do que sofreu contra o Botafogo. O Botafogo foram 22 chutes. Talvez por uma questão de qualidade de finalização do Fortaleza? Sim, até acho que com o Galhardo entrando eles melhoraram. Mas o João Paulo não sofreu tanto como sofreu contra o Botafogo. E isso vai também dessa escalação, né? Claro que a gente ainda não dá pra ver Lisca nesse time, não dá pra ver ainda... acho que só a entrada do Balheiro, que fazia tempo que a gente não via. Mas também a gente tá com o Sandri fora, a gente tá com Zanocello fora, então talvez... Talvez até que o Bustos também, o próprio Marcelo Fernandes, colocariam também. Eu acho que é um Santos que precisa melhorar muito ainda sua organização e sua parte técnica. Você não vê uma jogada ensaiada, você vê muito erro. Foi um jogo de erros. Erros do Fortaleza e erros do Santos, e nenhum dos times conseguiu aproveitar. Dentro dos erros, eu acho que o Fortaleza erra mais que o Santos, mas o Santos tem menos a capacidade de finalizar e se aproveitar desses erros do Fortaleza. O Marcos Leonardo perdeu muito gol na cara, o Santos conseguia o contra-ataque, até acho que o Santos deu menos contra-ataques pro Fortaleza, como deu pro próprio Tátira, como deu também pro próprio Botafogo. Eu acho que é o Santos um pouco mais controlado, tá? Eu acho que hoje a gente vê um Santos que o meio de campo, ele tem uma inexistência criativa. O Santos precisa olhar pra essa janela. Se o Santos não tiver novos reforços, né, reforços pro meio de campo e pras laterais, o time vai sofrer muito ainda nesse campeonato. Tá nesse meião, vai ficar aí mais ou menos, sei lá, nono, décimo, décimo primeiro, não sei como vai finalizar a tabela agora, mas se o Santos não olhar, o Santos precisa desse meia, que não foi o Cueva, que não foi o Brian Ruiz, que não foi o Goulart, vai ter que ser alguém. Bruno Oliveira é um jogador interessante, mas está se mostrando um jogador para entrar no segundo tempo. Já vem alguns jogos que ele vem sendo titular e não está suprindo a nossa necessidade de criação. Hoje um Santos ele sai da sua zaga e ele tenta de maneira vertical e com chutão ir diretamente para os seus pontas ou para o seu próprio centroavante e não consegue ter uma criação nesse meio de campo. Até por isso, o Santos está jogando com 35, 38% de posse de bola, porque se aproveita nos erros do time. A hora que o Santos jogar com um time que não erra tanto, vai pegar o Fluminense agora, que é um time que ganhou, se eu não me engano, ganhou hoje, foi com o Red Bull, ganhou, né? 2-1 no Red Bull, é um segundo colocado, é um time que tá na Copa do Brasil. Então, assim, jogar com times que erram menos, o Santos vai ter cada vez mais dificuldade. E com times que querem fazer a mesma coisa que o Santos, dar essa bola pro Santos. O Botafogo quis ficar com a bola, o Fortaleza quis ficar com a bola. E nos dois jogos, o Santos jogou em cima dos erros deles. Pode ver a quantidade de chutes, né? O Botafogo, 22 chutes. Fortaleza, nem sei quantos chutes foi hoje. Mas é um Santos que ele tá não ficando com a bola, não só pelo estilo de jogo, mas é porque ele não consegue ficar com a bola. Porque, em geral, quem fica com a bola? Você vai ficar brincando com a bola na zaga? Não, não vai. Você não tá treinado pelo Diniz. Você vai ficando brincando com a bola lá na frente? Não, se você tá com a bola lá na frente, você ataca. O Santos segura a bola no meio de campo. Hoje, o Santos não tem esse meio de campo que consegue ter o controle. Hoje, você jogando com o Fernandes, que não acho que tava mal, acho que ele até tirou por conta do cartão, mas você tava com o Fernandes, com o Camacho e com o Bruno. Acho que esse meio de campo, por mais que o Camacho não tenha feito uma partida tão ruim, ele não é criativo. Ele não é um meio de campo que vai dar enfiada de bola, ele não é esse tipo de meio de campo. Acho, sim,
que, por exemplo, o Sanches poderia ter entrado nesse time. Poderia ter entrado até, talvez, entrado no lugar do Bruno Oliveira, mas aí foi um momento que, ok, o Lisca chegou e preferiu, ok, a gente vai manter esse time mais ou menos dessa forma, mais jovem na frente, preferiu colocar o Lucas Barbosa, então ele coloca o Lucas Barbosa, vem com esse Batistão pra trás do Marcos Leonardo, e aí, claramente, você continua tendo essa sua deficiência no meio de campo. Eu teria colocado o Sanches. O Sanches vem entrando bem nas últimas partidas. Não sei se tem uma indicação do Sanches não jogar tantos jogos seguidos ou não jogar 90 minutos, mas eu acho que o Sanches, olhando as últimas partidas, ele articula melhor esse time do que o Bruno Oliveira. O Bruno Oliveira começa a se mostrar um cara que talvez não seja tudo isso, talvez seja um cara útil para várias partidas, mas o Santos precisa e não dá para depender do Bruno pela sua qualidade, e pode crescer, é claro, mas a qualidade que tá mostrando nesse momento, e tá longe de depender do Sanches, qualidade que o Sanches tem. Impossível o Santos fazer isso. Falando do time em geral, né, de trás para frente, como a gente gosta de fazer, acho que o João Paulo fez mais uma partida segura, não vi nenhum erro, seja de saída de bola, seja um João Paulo afobado por alguma razão, acho que mais uma vez o João Paulo fazendo um bom jogo, e a gente precisa falar da questão do John também. Cara, eu gostaria que o John tivesse viajado, achei até muito estranho, viu até umas pessoas comentando, né, poxa, ele poderia ter viajado, existiu aí uma sondagem do São Paulo e do Botafogo, normal, porque o John é um excelente goleiro para estar no banco. Mas, de qualquer forma, eu acho que o Santos deveria ter conversado para que ele viajasse. Não é simplesmente uma sondagem, ou seja, uma reunião, alguma coisa que não gosto que isso tenha impossibilitado o John de ir até Fortaleza. Porque você viu que a hora que o João Paulo sentiu, todo mundo já morreu de medo de ter que ver o Diógenes. A gente nem sabe se o Diógenes está preparado ou se não está. Só que seria muito complicado você ver o seu terceiro goleiro assim, do nada. Não sei se existe algo muito mais avançado do que a gente sabe, mas eu queria ter visto o John ali no banco de reservas e não acho que o Santos vai conseguir segurar o John até como o Santos postou, né? Queremos ficar com o John até 2024. Ele é um goleiro muito bom pra ficar no banco de reservas até 2024. Se ele fosse ruim, a gente não tinha disputado a Libertadores com ele. Ok, existiu o gol, existiram questões da final, mas o John é um bom goleiro e eu acho que o Santos vai ter que ou melhorar o salário dele, colocar mais vezes, só que dificulta demais colocar o John mais vezes quando você só joga um campeonato. Se você jogasse dois campeonatos, minimamente você conseguia, beleza, coloca o John na Sul-Americana. Mas agora, só com o brasileiro, vai ser muito difícil que o Santos segure o John pra esse ano, quanto mais pra 2024. Agora, continuando olhando pra essa defesa, gosto da partida do Bauerman. O Bauerman não foi tão acionado contra o Botafogo e isso é bom, até porque o Alex fez uma ótima partida e se mostrou muito melhor do que o Luiz Felipe. Então, é claro que o Bauerman não vai fazer sempre uma partida brilhante se pelo menos ele conseguir dividir a função dele, não ficar tudo em cima das costas dele. Então, achei que a zaga fez uma partida muito interessante, gostei do Alex voltando. Eu acho que o Alex conseguiu fazer uma partida mais segura do que as últimas partidas do Kaique, eu tô comparando por conta da idade, né, e de experiência dos dois jogadores. Então eu fiquei bem feliz, eu acho que assim, o ponto alto de hoje é olhar o Alex entrando, só que o Alex sentiu, né, não sei se continua sentindo ou não, e você olha pro banco do Santos e assusta, porque o Kaique foi embora, o Velasquez foi embora, e zagueiro era algo que o Santos não precisava se preocupar, e agora vai ter que colocar na sua lista de preocupações. O meio de campo é a primeira, as laterais são a segunda, e agora tem uma zaga que o Santos vai precisar olhar. Agora, não me adianta você deixar o Kaique embora e você fazer uma compra com outro zagueiro jovem de outro lugar, poderia ter mantido o Kaique. Ok, 37 milhões são importantes para o Santos, mas se manter na Série A também é muito importante. E eu vi uma frase, né, eles falam assim, ah, por mais que o Rueda esteja pagando as dívidas, se mantendo, começando a se realinhar, uma queda para a Série B destrói totalmente tudo que o Rueda fez até agora. Então, esportivamente, o Santos precisa ser mais bem cuidado e a gente sabe disso. Tenho receios hoje, sim, da zaga. Eu acho que no meio de campo, comparando com o meio de campo, qualitativamente a gente precisa melhorar, mas quantitativamente não tanto. A gente tem jogadores. Agora, quando você olha pra zaga, a gente tá ficando sem jogadores. Porque o Michael tá lesionado, o Bauerman, por exemplo, tá suspenso. Tomou o terceiro cartão e não joga contra o Fluminense. E aí? Você vai jogar o Luiz... É que o Alex, ele é canhoto, não sei nem se seria possível jogar Luiz Felipe e Alex. O Luiz Felipe sentiu, não sei se daqui a uma semana vai ficar bem. E o Michael ainda não volta, então assim, é preocupante o cenário da zaga do Santos hoje. Olhando para as laterais, eu acho que não é uma partida brilhante das laterais, mas não é uma partida que o Santos se prejudicou por conta delas.
precisa melhorar. E assim, você ter Felipe Jonathan e Lucas Pires, eu acho que é uma boa dupla para você revezar. Até como eu falei, Felipe Jonathan chutou de fora da área, pelo menos alguém fez isso. Agora, você só ter o Mattson de esquerda e depois você não pode tirar o Braga, que é um dos únicos caras que estão fazendo alguma coisa lá na frente para colocar. É ridículo você tirar o Braga de ponta para colocar de lateral. Ele precisa fazer a função dele, até porque ele está ajudando muito lá na frente. O Santos precisa olhar prioritariamente para essa lateral direita e ver o que vai fazer com o Auro. Até porque tanto o Mattson quanto o Auro acabam o contrato esse ano. No meio de campo, eu acho que o Rodrigo Fernandes estava fazendo uma partida interessante, deve ter saído por conta do cartão, já falou de Camacho, falamos de Bruno também. As entradas, não acho que o Baleiro entrou bem, não vejo, faz tempo que eu não vejo uma boa partida do Baleiro, não gostei da entrada dele, eu acho que é um jogador que entra um pouco perdido em campo, então realmente não gostei da entrada do Baleiro, é como segundo, como volante, ali meio primeiro volante, né, no lugar do Rodrigo. O Zanocelo faz falta. Por mais que o Zanocelo tenha partidas inconstantes, o Zanocelo faz falta, principalmente para essa criação de meio de campo. E a ausência do Sandri também é sentida. E eu, como eu falei para vocês, teria colocado o próprio Sanches ali no lugar do Bruno Oliveira, porque até o próprio Barbosa, ele entrou bem apagado, no caso, né? Então, eu vejo um Santos que a chegada do Ângelo, ela prejudica na parte da marcação, mas ela dá criatividade. Só que não dá pra você colocar tudo nas costas do Ângelo, como não dá pra gente colocar tudo nas costas do Marcos Leonardo, porque por mais que ele é o cara que tem que fazer isso, mas outras personalidades também precisam ajudar. O Braga, mais uma vez, fez uma boa partida, é o cara com o maior ímpeto do Santos, né, com a maior velocidade, com a maior garra, com a maior vontade de jogar, que a gente nitidamente consegue ver, e veja um jogo ruim do Batistão. Não acho que o Batistão tenha feito uma boa partida. Ele até que quando ele vai pro meio de campo, ele melhora um pouco do que quando ele tava na ponta, mas nos jogos anteriores ele tava jogando melhor na ponta do que no meio de campo, então difícil dizer como que o Batistão tá se adaptando melhor. E a entrada do Angulo foi super rapidinha também, não tem muito o que comentar. Não dá, como eu falei, não dá pra ver muito de Lisca ainda, mas dá pra ver um Santos um pouquinho mais equilibrado psicologicamente, mas precisando melhorar muito na parte de organização e na parte de qualidade técnica também, e isso é treinamento. Agora sim, é o Santos que só tá jogando de final de semana. Tempo vai ter. Precisa de reforços e precisa de fato de um treinador que ajude esse time. Vamos ver se esse cara é o Lisca. Tchau!